Salve, salve, galera. Isso aí, tudo certo? Estou aqui com o Fernando, diretor aqui do Colégio Fênix, né? Uma escola nova, que vocês venham conhecer, mais um amigo de longa data, já trabalhamos juntos e feliz demais, tá, Fernando? Parabenizo você na administração, quanto diretora, atendendo muito bem aí os pais, né? Totalmente os alunos. E eu gostaria que você falasse um pouquinho da escola para que os pais venham conhecer. Nós somos uma escola nova, inauguramos em fevereiro, agora aqui em Cascavel. Nós temos como princípio a metodologia ativa, que é alicerçar a prática ao conteúdo. Nosso projeto está saindo muito bem, assim, os alunos estão tendo ótimos resultados, hoje com 4 meses de escola. E convido todos vocês para nos conhecerem. Estamos abertos das 7h20 às 6h20, na Rua Londrina, 1870, no bairro Country. Legal, Fernando. Parabéns pelo trabalho, né, teu, da sua equipe. Obrigada. E vem festa julina pela frente. Isso, dia 1 de julho nós teremos a nossa festa julina, no sábado, com início às 2 horas da tarde. Valeu, obrigado. Galera, vem nos conhecer. Obrigado pelo carinho de sempre, tá? Parabéns pelo teu belíssimo trabalho, uma educadora. Obrigada. De frente, já conhecemos muito tempo aí, um belíssimo trabalho que você já desenvolve, tá? Valeu, galera, forte abraço, vem conhecer aqui o Colégio Fênix. Um abraço. Valeu, Fernando, muito obrigado.